Oi, oi gente, tudo bem com vocês, meus amigos? Aqui é o Denis, eu sou autista. Primeiro de tudo, já vou pedir para você deixar um likezinho, se inscrever no meu canal, ativar o sininho e me seguir nas redes sociais. Gente, no vídeo de hoje eu trouxe aqui, ó, essa aquarela de 50 cores do AliExpress. Essa aquarela aqui eu já usei ela uma vez só. E eu quero mostrar para vocês e fazer a tabelinha aqui de cores e fazer um desenho aqui com vocês para a gente ver se ela é boa ou não é. Desse lado aqui, gente, isso daqui é da aquarela que eu tenho, que é a aquarela da Pentel, aquelas das bisnaguinhas, sabe? Então eu não vou usar aqui. Eu tenho um outro godê aqui, que é esse daqui, ó, que ele é da Dyson. Eu vou até abrir ele porque eu vou usar esse godê aqui, caso eu precise misturar alguma coisa. Ai, eu não sei como abre. Tá assim, ó. Tá vendo? Aqui, isso daqui é pra enfiar o dedo, será? Não, não é pra enfiar o dedo porque meu dedo não cabe. Aí, gente, eu vou fazer aqui a tabelinha de cores. Vou usar aqui essa folha, que ela é um pouquinho mais grossa. Eu só acho que ela não é própria para aquarela, mas se não for, deixei aqui separado meu copinho de água. Cadê? Deixa eu ver um pincel aqui, porque eu também não tenho um pincel para aquarela. Eu comprei, mas ainda não chegaram. Então vou usar. Ó, peguei aqui um pincel de maquiagem. Que, gente, eu tô cheio de pincel de maquiagem que o Márcio me deu. Ó, gente, eu terminei aqui a minha tabela de cores. Olha que legal. Tem umas cores bem bonitas. Ó, deixa eu deixar aqui na... Ó. Tem bastante tons vermelhos, rosa, roxo, azul, lilás, verde. Verde tem bastante, ó. Aí esse daqui é marrom, um ocre, um outro, um tonzinho de vermelho um pouco puxado um pouco pro terra. E é isso, vamos fazer um desenho pra ver como sair.